Thank you Olá pessoal, bom dia para quem está no dia, boa noite para quem está na noite. Nosso agradecimento especial para todos vocês que têm aqui acompanhado na nossa audiência esse trabalho que a gente já faz aqui há algum tempo nosso programa Falando com Magia onde a gente sempre está procurando abrir aqui as nossas câmeras, abrir o nosso espaço para todas as pessoas que possam colaborar nesse grande entendimento. Uh, maior do que a gente gosta de chamar, que é a magia, as práticas herméticas, as práticas espiritualistas, às vezes mesmo religiosas, né? Quem somos nós aqui para dizer o que é verdade e o que não é? Uh, e hoje a gente vai estar tá conversando um pouquinho também sobre magia ocidental, sobre a questão da magia salomônica, né? dessa prática ritualística que talvez seja uma das mais antigas que nós já temos aqui na nossa história e para falar com vocês sobre isso hoje eu trouxe aqui o Henrique Monteiro Henrique muito obrigado de você estar aqui com a gente É um enorme prazer, prazer de você estar aqui viu trazendo a tua experiência aqui com o teu trabalho é, mas antes que a gente prossiga, como sempre né eu tenho tentado me policiar com isso. Realmente eu, a gente anda estrambelhando aqui nas entrevistas. Mas deixa eu falar aqui um pouquinho sobre o teu trabalho. Henrique, você é mago operador salomônico, tradicionalista, e vem operando aí já há alguns anos com o um sistema de tritênios. A gente vai falar bastante sobre isso hoje. Para evocação angélica, que é uma grande, né, é, às vezes, curiosidade da nossa audiência, visando o que você chama de manifestação visível, é, com base no equipamento original referenciado em grimórios medievais, mais especificamente no sistema de Tritênios. Você também é aluno do Frater Ashen Shassan, o Brian, um dos grandes expoentes aí na magia salomônica tradicionalista nos Estados Unidos. Eu tive a oportunidade de acompanhar uma entrevista sua com ele também. A gente percebe a seriedade do trabalho. Seja novamente muito bem recebido aqui no nosso programa. E antes de mais nada, no que consiste a tradição salomônica? Vamos tentar colocar um pessoal aqui no, na página, vamos tentar contextualizar a coisa. Tá. É, bom, antes de mais nada, obrigado pela é, oportunidade de estar tá conversando com você hoje. Né? É, bom, a magia tradicional salomônica é a magia dos livros de magia ou grimórios medievais. Então Goetia, é um, a Ars Goetia é um dos sistemas de um livro que chama Chave Menor ou Clavícula de Salomão. Aí você tem também a Chave de Salomão, o Eptameron, você tem um sistema de tritêmio também. Então, todos esses sistemas de magia eles fazem parte da tradição salomônica, né? que é a magia medieval, ou europeia, basicamente. Né? É... Aqueles filmes de terror que é, têm sempre o bruxo. É, que faz um círculo, um pentagrama no chão e chama o diabo dentro do triângulo. Isso aí é tudo inspirado na magia tradicional salomônica. Então ela é é, ela é a magia lá dos do filmes de terror de Hollywood, entendeu? É basicamente a, é a referência que tem para filme de terror, embora não seja aquilo lá, né? Mas enfim, é isso. Essa assim, todo, todo esse. Uh, eu vou te fazer perguntas aqui como se fosse leigo realmente para todo mundo aqui ter as nossas as, uhum. as informações, né? Uh, se atribui ao rei Salomão e tudo aquilo que aconteceu com ele, que está nos grandes livros, livros sagrados, inclusive, que foi a sua vida, e o sistema que ele, que ele trouxe, que ele organizou, supostamente organizou, e que foi trazido aqui na linha do tempo, e a ele foi dada autoria, basicamente trata de você é, fazer um consórcio, um conluio com consciências ali angelicais, com certo controle, inclusive, né? colocando ali e tal, e tendo benefícios com relação a isso. Seguramente isso é muito interessante para muita gente. Né? Se já é interessante você conseguir controlar os seus caprichos, um demônio que dirá 72, né? como está ali na, naquele trabalho. Houve muita corruptela disso na linha do tempo, né? a gente percebeu muitas ordens que foram criadas, a própria dificuldade, às vezes, de se trazer esses trabalhos, mas você optou por pegar a figura de Tritemius, um grande beato, um, talvez um dos grandes eruditos ali do 1470, alguma coisa assim, que foi o período que ele estava ali na Alemanha, e seguir esse sistema. Uh, por que, que você optou? por esse caminho? Por que, que você optou por esse sistema e não tantos outros e tantas ordens que foram criadas eh, e outros conhecimentos que tem por aí? Tá, eu, eu eu sou um cara muito cético. Eu sou muito pé no chão é, e eu comecei por essa, por uma dessas ordens. Chama Serpent of the Light. É uma ordem que é, é descendente da Inner Light da John Fortune. Fiquei quatro anos estudando o sistema deles que é basicamente o sistema Golden Dawn então eles usam é, ritual do pentagrama para banimento é, meditação cabalística é. e assim eu sinceramente eu não via nada para mim não foi... e eu conversava com o pessoal que praticava esse mesmo sistema e ninguém tinha resultado mas todo mundo continuava fazendo e eu vi que era uma furada vi que eu tinha perdido tempo e saí Abandonei o barco, porque eu vi que não ia para lugar nenhum isso aí. Né? E até que eu... eu trombei com os grimórios medievais, né? É... comecei a ler, comecei a estudar e vi que os grimórios, na verdade, eles são livros técnicos. né? Eles falam: oh, você tem que construir o equipamento disso, disso e disso, é... em tal época do ano, quando a lua está em tal signo. É, em tal estação do ano eles são e isso é a fase de construção de ferramenta eles fazem falam como é que você tem que chamar o espírito tal o espírito tal é, é na lua tal é dia tal hora tal então assim eles são livros técnicos né e eu vi que quem tinha escrito aquilo não era não era gente não era gente que estava à toa, era gente muito séria que fazia aquilo de uma forma bastante controlada né e e assim, eu não sabia que... Assim, eu duvidava muito da veracidade dessas coisas, eu, mas eu vi que né, tinha uma grande probabilidade de ser ter um, substância mesmo. Né? Então, eu travei contato, contato com é, o meu professor no sistema de tritêmio. Numa época, ele tinha um, um blog, ele já tinha experiência com um sistema que é mais simples que o sistema do tritêmio, que chama Arte, Ars Almadel, ou Arte do Almadel. Que é um sistema que basicamente você chama alguns espíritos que controlam as estações do ano. Né? É, e aí ele já tinha feito isso aí, e ele estava terminando de construir as ferramentas do sistema de tritêmio, que era para. O sistema de tritêmio ele originalmente ele é, ele é desenhado, ele é feito para você chamar. É, os, os sete arcanjos que são ligados aos sete planetas tradicionais da cosmologia medieval e antiga, né? É... Eu vou entrar em detalhes. Fica depois. à vontade. É, mas, enfim, eu e eu queria ver se isso era real e se existia mesmo essas coisas, né? E eu falei, pô, começar pelos arcanjos é legal, né? Porque eu queria conhecimento, né? Eu queria aprender. Aí eu construir as ferramentas, né? Deu um baita de um trabalho porque tudo é feito em madeira de ébano, né? E, e eu tive que importar a madeira para poder trabalhar com ela. Tem muita coisa também de ouro, que é caro. Você tem que ir atrás de uma bola de cristal que é perfeitamente é, perfeitamente translúcida, e sem o mínimo de defeito possível, tá? Então você tem que correr atrás de tudo, né? E... Enfim, era essa a pergunta? A gente vai entrar um pouquinho mais nessa questão das ferramentas mágicas, que é o, o grande ponto, né, uhum. quando a gente trabalha com o sistema de Tritêmios. É, mas falando um pouquinho dele, da, da pessoa que ele representou naquela época, e por que, que você achou que o sistema que ele traz seria o mais íntegro, vamos colocar assim, para alcançar os objetivos? Bom. É porque boa pergunta é... porque é o seguinte dentro da tradição salomônica você tem vários sistemas e cada sistema ela lida com criaturas espirituais diferentes então por exemplo a do ela lia, lida com criaturas espirituais de submundo Sim. entendeu para objetivos bastante práticos né é, o arte almadel ela lida com anjos ou seja, criaturas celestiais que regulam, que controlam as estações do ano. Né? É, e a arte tritêmio, ela lida com arcanjos que são ligados às virtudes de cada planeta da, da antiguidade. Então, por exemplo, o arcanjo Miguel, que é Mihael, ele é ligado ao Sol. Gabriel, Gabriel, é ligado à Lua, né nessa tradição. Rafael, né, é ligado ao planeta Mercúrio. Né? Então. Eu, eu achei muito interessante, né? Porque é um sistema seguro que as, as criaturas celestiais que você chama, elas não vão te prejudicar, entendeu? Não tem como você se machucar. E ao mesmo tempo, eu queria ver se existiam, se tudo isso existia mesmo e se, e se existiam esses planos espirituais e tal. Eu não sabia, né? E, e aí eu escolhi esse sistema e me pareceu ser o mais grandioso e o mais adequado porque o que eu estava buscando naquela época, né? E eu uso esse sistema, né? Faço operação sempre, todo mês, é, mas ele também é uma porta de entrada para os outros sistemas da, da tradição salomônica. Né? É, nomeadamente, é, Arte Goetia, Teologia Goetia, Arte Paulina. Almadel, que é o que você. Ou, ou, ou entrou, ou está para entrar, você me comentou é, eu agora. Eu vou fazer as ferramentas para o Ars Nova. E Ars Nova. Uh, você comentou aqui que uh, a categoria, vamos chamar assim, das consciências que são evocadas no sistema de tritemas, eles não são perigosos, vamos colocar dessa maneira genérica, só. Nem acho que seja um bom termo, tá? Mas. Uh, Deveria se ter mais prudência do que com os sistemas da Goethe, vamos colocar assim. É, há então esse risco das pessoas, dos operadores, dos magos que fazem as ativações, de através desses consórcios haver algum problema? Com o sistema de Tritemio, não, né? porque são seres celestiais, né? anjo arcanjo. é arcanjo. Agora, quando você lida com. Eu ainda não tenho é, nenhuma experiência com outros sistemas da tradição salomônica. Vou ter, né? Porque eu, eu gosto demais, né? Mas quando você lida com outras classes de entidades, por exemplo, os espíritos da Goetia ou os espíritos do Epitameron, que são espíritos que são terrestres, eles estão nesse plano, entendeu? E mesmo e por isso mesmo que eles vão conseguir realizar missões específicas para você. É basicamente dinheiro, sexo, poder, influência, saúde, coisas bem práticas. Né? Então, quando você lida com espíritos mais terrestres e que estão aqui, aí aí tem perigo e, e assim você tem que fazer tudo certinho, senão você pode ferrar a sua vida mesmo. De verdade. É, a gente conhece aí uma boa quantidade de histórias nesse sentido, né? Um dos motivos, inclusive, da gente desenvolver nossa escola de magia é muito mais para criar bases e fundamentos para que as pessoas entrem na magia de forma mais segura, como a gente chama. Tamanho é o as questões às vezes até por deslumbramento, né? É muito é muito complicado a gente fazer juízo de valor disso na né? diversidade da vida que a gente tem, a partir do momento que alguém descobre algum sistema que consegue fazer evocação de alguma consciência que lhe dá uma vantagem competitiva, isso é muito encantador, é, principalmente nesses exemplos que você citou, né? Que é, pelo menos aqui no meu trabalho aqui como mago é isso, né? Olha, 90% das solicitações estão envolvidas aí dentro desse cenário. Uh, Tritemius então ele conseguiu. Por que que você acha que ele conseguiu organizar isso de uma forma mais íntegra? Que conseguiu fazer isso e trazer até os dias de hoje? E por que que é que nos dias de hoje os grimórios feitos naquela época, organizados inclusive por ele, ainda são a referência mais segura para fazer ativação no sistema da tradição solomônica? Tá. É, bom, in, então é, o, esse sistema para evocação de anjos, a manifestação visível, ele é chamado de sistema de tritêmio. Mas eu não acho que foi tritêmio que fez. Eu, eu acho que, na verdade, fizeram uma coisa que era muito comum, é, em, tanto na, na época medieval, quanto em toda a tradição salomônica, que era. É, pegar o nome de uma figura mística, que, que, a quem era atribuída muita sabedoria, conhecimento e poder, e dar o nome dela para isso, entendeu? É, até hoje se faz muito isso, né? É. Por exemplo, a tradição salomônica não foi Salomão que fez. Sim. Pegaram o nome dele para dar um ar de autoridade. Mas isso não quer dizer que não funcione. Né? Tudo que eu testei e uso não funciona e funciona bem. É Tritem, eu acho que fizeram o mesmo, porque esse sistema ele apareceu. No, no começo do século XIX, 1800 e pouquinho, é, ele apareceu nos livros do Frederick Hockley é, e ele também está no Magos, do Francis Barrett. Né? É, e esse pessoal, eles, eles eram ocultistas práticos, né? eles operavam com sistemas dos limões medievais. Né? É, então... É, então, assim, e, ah, esse sistema ele também tem primos. Tem um primo que chama. são são assim, sistemas com ferramentas muito parecidas para a mesma finalidade. Tem o Grimoide editorial que também é de 1800 e pouco. Tem o Complete Book of Magic Science, que foi o Frederick Hockley também que resgatou, né? que é de 1800 e pouco, e tem um mais antigo, que é, é o é... Tábua Mágica Reserata que é as chaves para os portais da magia, né? É isso que quer dizer em latim, né? Que é um é de 1600 e pouco, se eu não me engano. É... Ele usa um equipamento bem mais simples. É... Tem algumas ferramentas que não tem, é uma bola de cristal, uma mesa de prática, acho que não tem baqueta, mas também é para evocação angélica, e era usada por o Thomas Rudd, que era um... era um mago assim bastante experiente. É, que tinha um ciclo também de operadores na época é, mas enfim, eu acho que esse sistema que eu uso não é o Tritêmio que fez ele surgiu em, no começo de 1800, foi um desenvolvimento de sistemas mais antigos assim, mas um desenvolvimento funcional tá. de, de qualquer maneira Tritêmio acabou sendo professor ou orientador de grandes figuras do ocultismo talvez o Agripa seja a maior referência disso Cornelius Agripa, não, para Celso também, para Celso também. Também é, nessa época ele chegou. Então, conhecendo a obra desses outros dois, é, nós partimos do princípio que eles não dariam atenção a qualquer bobagem. Né? É, de qualquer maneira, é, tendo ele autoria ou não, chegou até os nossos dias atuais esse sistema, que é basicamente um sistema de evocação e interação com consciências arcangélicas, angélicas, celestiais basicamente isso agora fala um pouquinho de como é que é esse sistema a gente sabe que ele é complexo de ser montado as horas do dias como é que foi que você trabalhou com isso qual, qual a experiência que você teve para montagem das ferramentas como você chama de ativação então é, eu eu não fiz nada além de seguir o texto né? então o texto ele já ele já deixa as instruções é, Bastante específicas no material que você tem que usar, ele não dá as medidas do equipamento. Então, qual que é o equipamento? É basicamente uma baqueta que você vai fazer com madeira de ébano. Você vai fazer também um, um círculo de, de madeira, que chama mesa de prática. Né? É, tem um pedestal feito com madeira de ébano também que você vai fazer. É, e você tem que encaixar no meio um disco de ouro ou de prata com um com uma bola de cristal no meio, né? Esse é o pedestal. É, além disso, você vai ter que ter um, uma túnica de linho branco e e você vai fazer incensos ou perfumes para cada um dos dias da semana que estão estão relacionados aos planetas da antiguidade. Então, por exemplo, domingo é o sol, segunda-feira é a lua, terça-feira é a Marte, quarta-feira é Mercúrio. É, quinta é Júpiter, sexta é Vênus e sábado é Saturno, né? Cada um desses dias ele tem uma, um perfume, né, que é uma combinação de incensos e plantas que você faz para chamar, para queimar quando você for fazer uma operação para evocação de um anjo. Apesar de parecer bastante simples. Uh formatação disso a gente sabe que não é e você mesmo demorou bastante tempo para estar tá construindo os seus equipamentos é, por que, que foi tão difícil ou por que, que é tão demorado é, montar então, o, o seu sistema é, na verdade é o seguinte é, não é que é difícil é que é que o jeito como as pessoas encaram a magia é, é, é que é errado entendeu então, a verdade é que é o seguinte: o que, que é a magia salomônica? A magia salomônica é, é, um, é, uma, é um conjunto de técnicas que te ensinam a entrar em contato com seres que não são físicos. Né? É isso que é a tradição salomônica: e cada sistema em si tem uma série de ferramentas que você tem que construir e cada uma delas tem uma função justamente para chamar esses seres para tua frente, para você, para diversos fins, para diversos objetivos. Né? Então, assim, é como qualquer outra coisa séria, se você for construir um consultório de dentista, você tem que ter suas ferramentas de dentista, não adianta você pegar uma furadeira para trabalhar, não vai funcionar, entendeu? Você tem que, você tem que ter a ferramenta adequada para isso. Se você for construir uma serralheria, você também tem, tem, tem que ter as ferramentas adequadas para a serralheria, e para a magia tradicional salomônica, para cada um dos sistemas, você tem que construir as suas ferramentas, entendeu? Então elas têm que ser adequadas para aquele sistema. E isso vai levar tempo para construir. Né? Agora, eu poderia. Ter, eu demorei dois anos para construir porque eu fui muito meticuloso e eu também. É, eu sabia menos do que agora, entendeu? Então, quando você está começando, naturalmente você demora mais, né? Se eu fosse fazer tudo hoje, eu acho que eu não demoraria um ano, demoraria, sei lá de 6 a 10 meses, né? Então, eu teria, eu teria que ter um tempo para fazer isso aí, entendeu? Mas é assim, é o tempo normal para você construir qualquer coisa séria, entendeu? Não... Se você for montar um consultório de dentista, vai demorar alguns meses para montar, não vai ser da noite pro dia, né? De qualquer maneira, você procurou seguir a risca o que estava nos grimórios, com ferramentas, equipamentos, materiais daquela época. Você procurou não atualizar, não Fazer alternativas e seguir realmente o que estava ali. E conhecendo um pouquinho ali desses materiais, eles não são tão fáceis também de conseguir. E também tem a questão da consagração deles, que também não pode ser feita em determinados dias, ou seja, parece que tem uma cadência para você montar tudo isso. É assim mesmo? É. É. É assim mesmo. É, eu, a, a madeira é ébano, né? Então não tem no Brasil para comprar. Eu tive que importar de uma loja dos Estados Unidos que eu comprei uma, uma tábua de madeira de ébano. Né? O resto é, dá para achar aqui. Bola de cristal tem um monte de loja que vende. É, é, eu, eu fui atrás pessoalmente. Linho você compra em loja de tecido e ouro, ouro e prata você compra em corretora, né? E ourives tem aí para fazer é, a peça conforme a especificação que você quiser, né? Então, o mais difícil foi a madeira de ébano mesmo, né? É, eu trabalhei, eu, eu, esse Grimório ele é muito curtinho, ele tem umas, sei lá, tem, acho que não chega a ser 10 páginas, né? 14 páginas. 14, é, páginas, 14 né? páginas. E ele, e assim, falta algumas coisas, então ele não, ele não fala qual que é o tamanho do pedestal, qual que é o tamanho da baqueta tal. E, e, e na verdade, é, é, é irrelevante. Você pode fazer do tamanho que você quiser. Né? É, mas eu procurei sempre trabalhar na quarta-feira. Quarta-feira é o dia de Mercúrio, né? Segundo a cosmologia que a gente usa, né, na, no sistema Salomônico, na tradição Salomônica, né? Então, é, se você pega um outro grimório da tradição, que é a Chave de Salomão, que é talvez o mais conhecido, é, quase todas as ferramentas são, são feitas na quarta-feira, no dia e na hora, no dia de Mercúrio e na hora de Mercúrio. Então eu procurei seguir essa especificação para fazer todas as minhas ferramentas. Então eu só trabalhava na quarta-feira, dia de Mercúrio, na hora de Mercúrio e durante a Lua Crescente. Então, como eu fui. Eu, eu resolvi seguir essa essa regrinha, que eu me auto aí as coisas foram mais devagar mesmo. Bom, é, você tem conquistado aí bastante êxito nas suas ativações, como a gente chama aqui. É, você. Associa isso a você ter seguido os procedimentos certinhos? Ou seja, se você tivesse acelerado isso, utilizado outros materiais, eventualmente você não teria alcançado o que você conquista com, com essas ativações? Eu acho que eu fui excessivamente meticuloso. Eu acho que eu poderia ter trabalhado em outros dias da semana. É... Mas, sempre que a gente está começando numa coisa que é nova, né, a gente não conhece eu pelo menos eu tento ser o mais cuidadoso possível para dar tudo certo entendeu é, eu não sou contra a inovação tá é, inclusive se eu fosse fazer o pedestal hoje de novo eu faria algumas coisas diferentes o meu professor já fez algumas inovações que deram certo mas inovação é uma coisa que você tem que fazer quando você já conhece o sistema original e aí você testa é, as você testa as mudanças que você quer fazer para ver se funciona ou não então você tem que fazer as inovações na meu ver, né? Elas têm que ser feitas com base em experiência de sucesso que você teve anterior. Então tem que ter tem que ter um cuidado. Então, por exemplo, você pega o sistema de tritêmio. Tem muita. Na internet tem muita gente que faz é, adaptações. Ah, vou fazer uma adaptação que é mais fácil. Então, mas esse povo aí nunca usou as ferramentas originais e nunca teve uma manifestação visível de anjo na frente. Então, como é que o um cara pode fazer uma adaptação? Se nunca teve sucesso, entendeu? Então, eu acho isso errado. Bom, como dizia o Crowley, seu sucesso é sua prova, né? É uma, é. É uma das frases dele, muito comentada aqui no pessoal da Godendal e de outras práticas. Mas, assim, indo especificamente, pontualmente, para o que interessa. Você... Nas suas ativações tem a manifestação literal dessas consciências angélicas, interagem com elas, e, em certa medida, eu acredito que elas têm lhe passado ou algum benefício, ou algum conhecimento. Fala um pouquinho de como é que é isso, começando de como é que é que é feita a ativação, um pouquinho mais do, do, da ritualística, né? Para gente contextualizar, e o que, que acontece nessas materializações. Tá, então. É... Eu vou ter que explicar antes como é que funciona o sistema em prática, ok? É, basicamente é o seguinte: você tem que ter um quarto que ele vai ser o seu quarto de operação, tá? Ele é usado exclusivamente para isso, é um quarto vazio é, e é um quarto que você vai você vai usar só para fazer ritual, para chamar esses arcanjos e para rezar, para meditar, só para isso, entendeu? Não tem você não pode usar o quarto para outras coisas né esse quarto você vai ter que deixar ele meticulosamente limpo é, você vai rezar cantar salmos entendeu rezar para o criador do universo é, você vai queimar incensos então eu, eu, o que eu faço pessoalmente é eu, eu lavo o chão desse quarto com água misturada com amônia pra, pra, que é para fazer uma limpeza profunda, é, e eu queimo bastante incenso de olíbano, bastante mirra, muito incenso que... de resinas que limpam o ambiente assim, sabe, que deixa tudo puro. Então é, você ter o seu quarto de operação é pré-requisito, tá? Não dá para fazer nada sem um quarto de operação. Eu já tentei, não funciona. E quando você tem um quarto de operação, cara, tudo é melhor, tudo vai mais rápido. Então tem que ter. Então, beleza. Seu equipamento está pronto, você tem o seu quarto de operação. É, cada um dos arcanjos ele tem um dia da semana que é atribuído. Então, por exemplo, o arcanjo Miguel, Mihael, é domingo é, e na hora do sol. Costuma ser a, as horas do sol, é, as horas planetárias, né? Elas, têm, elas seguem uma tabelinha que era o que o pessoal usava na antiguidade, né? Mas hoje você tem programa que calcula a hora do sol para você. Então. Se você, por exemplo, se eu for chamar o arcanjo Miguel, você vai. Vai ser no domingo, na hora do sol, no domingo, dia do sol, na hora do sol, e de preferência na lua crescente, de crescente a cheia. Eu já fiz operação na, na lua minguante, funciona, só que a manifestação, ela não é tão forte, então você não consegue ver tão bem quanto você vê é, na lua crescente. Eu não sei por que, que isso é assim. Mas é, entendeu? É, eu, eu acho que é um fenômeno, é um fenômeno natural. É uma, uma, são coisas da natureza que afetam, né? Ciclos da natureza que afetam esse tipo de prática, né? Bom, é, antes da operação você, você vai deixar um círculo traçado com giz no chão. Esse giz tem que ter sido todo, tudo que você usa, né, Durante uma operação de, de evocação. Ela, ele tem que ter sido previamente consagrado, purificado. Isso eu faço como? Eu levo para uma igreja, deixo tudo dentro de uma caixinha, dentro da minha mochila, durante a missa inteira, e depois eu vou no meu quarto de operação, queimo incenso de olíbano, é, rezo para Deus. Normalmente eu, eu, eu rezo o Salmo 51, de purificação e arrependimento, e você pede basicamente para Deus purificar e consagrar aquele, aquele equipamento. Aí você já pode usar tudo, né? Então, é, tudo que você for usar, X, carvão, incenso, é, todo o teu equipamento, tudo tem que ter, ter sido purificado e consagrado, tá? É, aí, beleza, você, tra você traça um círculo grande no chão. O círculo que eu uso atualmente tem uns 3 metros de diâmetro, né? É, e nesse círculo tem alguns nomes de Deus em hebraico e o nome do arcanjo que você vai chamar. Com um, a assinatura dele, né? o sigilo dele, que é... é como se fosse a assinatura dele. Né? E aí, chegando. Che... É, é... Antes da operação, uma semana antes, você tem que fazer também uma semana de purificação, que é. Você vai ficar meio monge, é... em castidade, sem bebê, sem... sem nada. Procurando estar que... o mais alinhado possível com é, as frequências pedir... superiores. Exatamente. Hein? Você vai se alinhar. E se purificar para frequência superior. Então, cortar carne, pelo menos nos últimos três dias. né? E você. Se você tem uma visão espiritual aberta, ou visão astral aberta, você tá pronto. Se não, você vai ter que usar alguma substância que abra melhor a sua visão para você conseguir ver melhor. Entendeu? Normalmente... Um psicotrópico qualquer... No, normalmente são os naturais, Ayahuasca, é, São Pedro, né? E assim, e eu sempre falo para as pessoas... Sim, eu sempre falo para as pessoas fazerem isso de uma forma responsável, aprendendo a usar antes e de uma forma que não tenha problemas judiciais, entendeu? Então, é, é coisa para adulto, entendeu? É, bom, enfim, chegado o momento de operação, você está com o seu círculo lá, você deixou todo o seu equipamento no lugar... Aí você vai é, ter uma série de orações lá. Basicamente, você vai pedir para Deus é, te dar força, te abrir sua visão espiritual, abrir o seu coração para receber esses ensinamentos. Você vai chamar o arcanjo e ele vai aparecer com uma forma visível na tua frente. E é um negócio assim que é. Cara. É uma experiência muito diferente. De, qual, de qualquer experiência comum que você tenha, assim, sabe? É um, é um negócio que tipo estilhaça a sua visão de mundo, assim, para quem nunca fez, sabe? Essa esse é o que mais chama atenção nas pessoas. A gente vai falar bastante sobre isso. É, mas você passou por um ponto aqui que eu queria dar uma reforçada. Muitas pessoas acreditam que as nossas práticas é, exóticas, vamos colocar assim, elas demandam de alguma capacidade ou competência pretérita, uh, alguns acreditam que a pessoa precisa ser médium, precisa ter visão aberta, algumas outras coisas, e outras pessoas acham que não. Qualquer um pode estar tá fazendo isso. Uh, eu sou dessas pessoas que acham que não. Assim, a, a minha prática tem dito isso. Evidentemente, quando a gente tem uma capacidade psíquica aqui é um pouco maior, eventualmente isso pode dar mais certeza para a pessoa. Mas falando pontualmente sobre a manifestação. Você falou de uma bola de cristal, de uma concentração de um olhar nisso, mas você comentou comigo que isso também começa a ficar diáfano e vai envolvendo todo o ambiente. Então, essa observação, esse scrying, como alguns colegas gostam de chamar, é, ele não fica concentrado, é uma experiência um pouquinho maior. Fala um pouquinho sobre como é que é a experiência da interação, propriamente dita, quando há manifestação. Tá. Aí teve uma coisa que eu esqueci de falar também. É, cada um desses arcanjos, ele tem. Você tem que fazer uma medalhinha para cada um deles no metal apropriado, né? Que é ligado ao planeta, né? De cada um deles. Então, por exemplo, Mihael do Sol, você faz uma medalhinha de ouro com o símbolo dele. Gabriel da Lua, você faz uma medalhinha de prata. Aniel de Vênus, é uma medalha de cobre, etc. Né? Bom, é... como é que é a manifestação visível? Bom. Você tinha me falado que. É, eu, eu não sou médium, nunca fui, <laughs> não sei se eu tenho algum talento especial, além de ser um cara muito teimoso, assim, sabe? Eu sou persistente até eu conseguir as coisas que eu quero, né? Mas eu não tenho uma abertura nenhuma. Meu professor tem, eu não tenho. É... E eu acho que qualquer um que for sério, é, que seja sério e seja persistente faça tudo direitinho eu acho que consegue fazer entendeu tanto que eu já tive dois scryers, né dois é, videntes digamos assim que eles não tinham nenhuma experiência com isso aí e eles conseguiram ver os anjos normal que nem eu entendeu então funcionou né é, então eu acho que dá para é, é um é, é um é uma tradição de magia que dá para ser aprendida. Dá para ser aprendida pela pessoa que. Não que... tenha grandes competências? Não tenha grandes... É, que não, você não precisa ser um cara que nasce bem de espírito, entendeu? Mas seguramente precisa ser uma pessoa perseverante. Precisa, você precisa ser... comprar qualquer coisa na vida, né? Se você quer aprender a tocar um instrumento, ou aprender uma arte marcial, puxar ferro, ou, é, ganhar dinheiro, ou... tudo você precisa ter perseverança, né? Se for depender só de talento, né? fica difícil, né? Te faço a pergunta porque muita gente vê no caminho da magia algo de mágico, ou seja, um encurtador. Né? E por encurtar, não conseguem entender que haja empenho naquilo. Ou seja, é ter acesso a um determinado segredo e a partir daquilo a coisa é fácil. Então, não demanda nenhuma perseverança, nenhum empenho, nenhum trabalho, apenas ter acesso a alguma coisa que está secreta. A minha experiência diz que não, provavelmente a sua também diz que não. Mas retornando aqui ao ponto da, da aparição, diz para gente como é que é nas suas experiências, uh, o que aconteceu, como você prefere. Tá, então o negócio é o seguinte: é... a preparação para uma operação ela começa normalmente uma semana antes. Então, se eu vou fazer, por exemplo, uma evocação do arcanjo Raniel, né, de Vênus. Que vai ser na, numa sexta-feira. Na sexta-feira anterior, eu vou fazer a medalha desse arcanjo em cobre, vou consagrar ela no meu quarto mágico, ou seja, pedir para Deus abençoar, purificar aquela medalha, consagrar para a Operação Celestial e me dar permissão de chamar o Arcanjo Aniel a uma Manifestação Visível na próxima sexta-feira. né? Ou seja, eu vou, vou deixar tudo preparado e já marcar o horário, já agendar o horário, beleza? Faço a minha purificação de uma semana, chego na sexta-feira tranquilinho, todas as ferramentas estão no lugar. Quando eu entrar no quarto, você já vai conseguir sentir aquela presença. O anjo ele já sabe que você vai chamar ele. Na verdade, o negócio todo começa quando você faz a sua medalha ou você consagra a sua medalha e aí você declara a sua intenção. Para Deus, né? É, pai Celestial, permita que eu chame o vosso santo arcanjo tal, tal, em tal hora. Eles já ouvem. Entendeu? Isso é que é louco. Porque quando você faz essa marcação de horário, tudo fica muito mais fácil. Aí, beleza, você entrou no seu quarto, começou a operação, você fez é, todas as consagrações, chamou o arcanjo, aquela presença que você já sentiu no começo, ela vai assumir uma cor no quarto inteiro e você vai. Com só que assim eles não, não, não tem forma eles não são seres humanos então não tem braço perna cabeça né é como se eles fossem eles é como se fosse falando com um alienígena assim são eles têm outras formas né então assim são esferas geométricas uma dentro da outra com várias cores é, e aí você vai apontando a baqueta para a região do pedestal e você vai pedindo por favor se manifeste visivelmente nessa região de uma forma que seja condizente com a sua natureza celestial e aí essa manifestação essa aparição ela vai se condensando naquela área mas você consegue ver luz voando no quarto inteiro assim sabe então é, eu a conclusão que eu chego assim é que você eu não estou vendo uma forma dele a forma real deles né é como se fosse um holograma eles estão se manifestando de uma forma visível que tem a ver com a natureza deles, né? Real, de uma forma que eu possa entender, assim, sabe? Só que essa forma, ela é uma forma que outras pessoas conseguem ver a mesma coisa, entendeu? Não é sub totalmente subjetiva, é uma coisa que que é objetiva, entendeu? Então, se tiver duas pessoas no quarto, três pessoas, os três vão ver a mesma coisa, assim, sabe? É... Então, o um negócio, assim, é, é bem fantástico. A partir desse momento que você tem essas interações, que é a manifestação, o que que você tem é, é, trabalhado junto com elas? Você conversa com elas, elas lhe passam informações? O, o que, que você tira de objetivo além do fenômeno das manifestações? Tá. O que você interpreta que, que te trouxeram essas interações? Tá, isso é uma excelente pergunta. É... Muito boa. Eu gosto de pergunta bem prática, assim. É... Bom, é o seguinte. É... Isso, você, você, você saber operar esse sistema não é só uma questão de você ter as suas ferramentas prontas, né? Você tem que... É uma habilidade que você vai desenvolvendo como qualquer outra. Então... As minhas primeiras operações foram um fracasso total. Assim, não via nada, me embananava no meio do ritual. Entendeu? É, não via, não conseguia me comunicar direito. Aí, à medida que você vai fazendo, né? Você vai falando: Não, vou fazer uma operação por mês, vou fazer uma purificação completa por mês. E todo mês, faça chuva, faça sol, vou fazer, vou fazer. Você vai fazendo e você vai melhorando. Tua visão melhora, você começa a ver melhor, você começa a aprender a se comunicar com esses seres, porque não é só chamar, você tem que aprender a se comunicar, porque é aquilo lá, você não está falando com um outro ser humano. Você está falando com uma outra forma de vida que no começo parece um alien, assim. Então, você tem que aprender a se comunicar e aprender a ouvir, aprender a ver o que eles estão falando, né? É, porque eles não falam, pelo menos comigo, né? Eu não ouço palavras, né? Mas eu vejo. Você vê imagens na tua frente. Não é imagina na imaginação, é, é ver mesmo, é visual. E você você recebe coisas assim, como se fosse por telepatia, né? é, Então então assim o que que eles passam? É, eles passam eles passam é, ensinamentos que são que são condizentes com é, a área de atuação deles. Então, por exemplo, Miháil do Sol é, ele passa muita coisa, é, é, muito, tudo que é relacionado à liderança, autoridade, é, responsabilidade, poder. É, Gabriel da Lua passa muita é, é, muita coisa a respeito de intuição do mundo dos sonhos é, sensibilidade é, de, de empatia é, você pega Saquiel de Júpiter ele passa muito é muito ensinamento a respeito de prosperidade dinheiro é, sabedoria é, trato com as pessoas, amizades, influência. Então, cada um vai passando ensinamento sobre a área de atuação deles. E, a, além do que, você pode pedir para enxergar dentro da morada celestial deles, ou seja, do reino espiritual onde eles habitam. E aí, eles te eles abrem a tua visão para esses reinos. E você consegue ver dentro como é que é, entendeu? Inclusive, tem uma experiência muito legal que. Foi há uns dois ou três meses atrás, na minha última evocação de Saquiel, né? É, Saquiel, tradicionalmente, ele é atribuído a Júpiter, né? E aí, eu fiz a operação, tudo certinho, né? E, e, e numa, num determinado momento, eu pedi para ele me mostrar dentro da dimensão de Júpiter, né? Na, do reino celestial, de onde ele vem, né? E eu comecei a ver como se fosse um céu azul infinito, mas não é um céu azul físico, né? Dentro de uma dimensão espiritual mais elevada. Né? Só que esse céu azul também tinha muito dourado, tinha branco e, enfim, é muito bonito, né? Eles te, eles te mostram de onde eles vêm, né? E quando você sabe de onde eles vêm, os ensinamentos que eles passam começam a fazer todo sentido, entendeu? Porque é que nem, por exemplo, você conhece alguém do Japão? Aí o cara começa a te passar um monte de coisa da cultura dele tal. Então, aí quando você vai para o Japão e você está lá e você está enxergando e você começa a falar, pô, faz sentido tudo que ele me falou. Tem tudo a ver com o lugar de onde ele vem, sabe? Você é, acredita que essas informações que lhe são passadas, os conhecimentos que você recebe, é, eles são singulares? Você não conseguiria de outra maneira? Ou seria difícil ter acesso a isso? Ou seja, o que eles passam realmente tem a sua originalidade? Então, é, boa pergunta. Eu só, eu só vou terminar essa parte aqui. Então, quando eu vi essa dimensão do céu azul, eu via também muito dourado, tal. Beleza, terminou a operação. E meses depois, né, um mês, dois meses depois, eu estava fazendo um incenso para uma mistura de plantas, né, para esse arcanjo, né, para eu queimar quando eu for chamar ele e outros espíritos que estão Subordinados a ele. E um, um dos ingredientes é, é lápis lazuli, né, que é uma pedra que é tradicionalmente ela, ela é atribuída a Júpiter né, na tradição salomônica. Né, e ela é usada para amuletos e incensos de Júpiter. Eu comecei a olhar o lápis luz, lazuli e, e ele é todo azul com faixas de dourado. Então era, muito, era como se fosse a representação terrestre daquela dimensão superior que eu tinha visto. Ou seja, existe uma correspondência mesmo entre as coisas que você usa materiais e o que eles te mostram, né? É, bom, então assim, o que você me perguntou, é se existe alguma originalidade. É, bom, para mim, eu acho que as coisas que eu, eu vejo não são originais, são coisas que são específicas de cada um desses arcanjos, de cada um dos reinos que eles é, eles habitam então assim é, e outras palavras, eu acho que as pessoas que fizerem essas evocações elas vão ver a mesma as mesmas coisas ou coisas muito parecidas, mesmo porque eu eu, eu converso com o meu professor e assim tudo que eu já vi ele fala é, é assim mesmo tal e também tem outra coisa assim então então realmente são são lugares espirituais que realmente existem e você vai lá conhecer, entendeu? Mas se fosse outro país. Essas mensagens elas trazem esse esse caráter acadêmico, ou seja, olha como é, onde eu vivo, como é que as coisas são, ou elas é, trazem alguma mensagem que você não tem não teria acesso a isso de outra maneira, ou pelo menos que você saiba que não são coisas que estão por aí. Essa mensagem deles, quando eu falo da originalidade do que eles fazem hum. É de que é alguma coisa realmente singular deles, não apenas na qualidade deles, né? mas que é, sugira de que o esforço que você tem nessa ativação é, justifique falar: uau, como dizem os americanos, é, realmente alguma coisa que trouxe alguma, alguma coisa muito importante. Aliás, aproveitando. Você faz pedidos? Como é que isso funciona na prática? Isso é uma excelente pergunta, tá? É, bom, é, eu para mim foi um, é, para mim fazer, pra te, operar a partir desse tema foi um divisor de águas na minha vida, assim, sabe? Eu acho que é a coisa mais legal que eu faço, isso. É, mesmo porque dá trabalho, né? E dá, dá gasto, né? Você tem que gastar dinheiro fazendo tudo, né? Se preparar, se purificar, que é um saco. Você tem que, assim, tem que ter disciplina. Então, eu não teria, eu acho que seria impossível eu ter contato com essas coisas que eu estou tendo agora de outro meio. Eu não conheço nenhum outro meio que que me dê esse acesso, entendeu? Inclusive, é, eu pesquisei bastante, né? Outras formas de trato espiritual, voodoo, candomblé, umbanda, tenho muito respeito por essas tradições assim, mas esse tipo de experiência visual e direta, é, é, acho que só é a magia tradicional, só a mesmo, né? É, e é por isso que eu acho um negócio muito fantástico assim, você ter, você poder fazer isso e aprender essas coisas tal. Esse sistema, ele é um sistema introdutório, né? A, a essa tradição, né? É, junto com arte almadel, tal. Então, eles são sistemas que pelos operadores do passado, eles, eles eram sistema, eles eram chamados de sistemas filosóficos, né? Tanto que uma operação de evocação de um arcanjo ou de um anjo, eles chamavam que de operação filosófica, né? Basicamente era operação para você aprender alguma coisa, visitar um reino celestial, entendeu? Ver como é que é. Era uma operação pra, de aprendizagem, né? É, agora a parte prática né? a parte de você é, você é, conseguir lidar com esses seres de forma a te trazer é, um resultado na vida real né o é, resultado que eu digo é dinheiro é amor poder é, influência é, cura de doenças isso existe né só que isso quem traz são os espíritos que são subordinados a esses arcanjos e que estão dentro da esfera terrestre, entendeu? Os sistemas que lidam com isso são a chave maior de Salomão, o Eptameron e a Ars tá? Esses três que eu sei de cabeça, né? Esses eu ainda não usei, mas eu vou usar porque eu quero esses resultados práticos da minha vida e também na vida das pessoas que eu conheço e tudo mais, assim, mas pelo que eu vi até agora. É, o, a tradição salomônica está entregando o que ela está prometendo. Ó, esse sistema é para tal coisa. Você faz o sistema e ele funciona para tal coisa. Entendeu? Até agora, o que eu estou vendo é que realmente é verdade. Entendeu? É, essas interações que você tem com, com essas consciências, é, isso te satisfaz até hoje? O, o que você consegue com nessas interações é satisfatório, ainda que, como você comentou, você está querendo ir para para outros graus, como uh, que você acha que é a interação, o ponto de vista dessas consciências para com nós? Qual que é a observação que eles fazem nisso? Eles fazem algum juízo? Eles fazem alguma avaliação? Ficam contentes de haver essa interação? Tratam isso de uma forma normal? Como é que você, que tem essas interações, da tua ótica humana consegue interpretar o que? O que o que seriam os motivadores deles do lado de lá para continuar com esse intercâmbio? Boa pergunta. Bom, é... em geral, eu, eu vejo assim que... É... O que eu percebo é que eles realmente gostam, assim, sabe? Eles é, reconhe reconhecem o esforço que você fez para fazer tudo direitinho. É... Existe um protocolo que você tem que seguir de diplomacia, ou seja quando você tá lidando e conversando com esses seres, né, tudo é preparado, o quarto é preparado, tá tudo limpo, tal, então é como se você estivesse recebendo um príncipe na sua casa, assim, sabe? Você faz toda a preparação, né? E eu faço tudo certinho, né? É... Então, assim, até hoje eu vejo que eles gostam, sim, de... se você faz esse... todo esse tratamento respeitoso, eles gostam, sim, de interagir, é... eles ajudam, sim, e e, e eles têm uma função no universo que, tipo assim, é o trabalho deles fazer aquilo lá, entendeu? Não sei por quê, mas assim... É, é tipo a função do sol, a função da lua, assim, sabe? Tipo, é uma coisa natural é, e eles cumprem aquilo lá. É, e, e, e as dimensões que eles habitam, eles vêm de lugares, assim, que são tipo um paraíso, assim, sabe? Literalmente. Então... É, eles estão num nível muito superior ao nosso, assim, sabe? Então, você está lidando com um ser que. Ele está muito acima de você. E ele vem de um lugar muito bonito, muito harmonioso. E ele, e ele quer te ensinar a trazer isso para a Terra, assim, sabe? Então, assim, não, não é uma troca gratuita. Ao mesmo tempo que eles te ensinam, o que eu noto é que você. Você tem que trabalhar para eles, entendeu? No, é, que no, no, no final das contas é o chefe é Deus, né? O criador do universo, né? É, e, eu, e o que eu vejo é que é, eu não sou santo, assim, tô longe de ser santo. Eu sou exemplo de coisa errada, na verdade. Né? Mas assim, você realmente você vai você vai à medida que você vai fazendo essas operações, você vai é, é que nem você começando a dar com uma turma nova de amigos, entendeu? Você vai absorvendo os hábitos de cada um, entendeu? Então você vai se alinhando mais com com o que eles vão te ensinando, assim, naturalmente, né? Você comentou que não é gratuito essa relação. Qual que é a moeda? A moeda é você é a devoção a Deus e os seus atos, né? Essa moeda é a moeda que você e, faz. Então parte. eles exigem uma relação devocional. É, um, eles exigem primeiro que você seja temente a Deus, né? É, que você reconheça seus erros, né? Que é é uma coisa muito básica, né? Muito fundamental, na verdade. É, e a partir daí é, porque basicamente é o seguinte, quando você chama eles, você está falando basicamente, olha, é... por favor, apareça na minha frente de uma forma que eu possa te ver e me ensine qual que é o seu ofício, de que, de que área que você cuide. Me ensine como é que é isso. Então, você já está admitindo que você é ignorante. Olha, eu não conheço, me ensina, por favor. Aí eles vêm e te ensinam, né? Você muita coisa é fácil de aplicar, outras coisas não são fáceis, você vai errando muito, e, e meu, quando você erra, você admite ó, errei não deu, tal, como é que é, né? E, e, e você vai evoluindo, mas não é só isso. É... Eu vejo que você não pode parar nesse sistema. Esse sistema é um sistema de introdução. É... Naturalmente você vai querer lidar com espíritos que são subordinados a eles para trazer mudanças para a vida real, entendeu? Eu ainda não comecei a fazer isso, mas vou fazer. Essas interações estão associadas aos outros níveis das artes. Da tradição salomônica. Exatamente. Da tradição. Então, exatamente. Então, assim, para você ser um operador salomônico completo, você, a meu ver, você começa nos sistemas filosóficos, você começa contactando anjos das estações, arcanjos e tal. E eles são os chefes da parada toda. O chefe supremo é o Criador. Depois são eles, né? eles são os supervisores. Só que os executores são os espíritos, são espíritos terrestres, espíritos submundo, são espíritos que estão nesse, nesse nosso plano, assim, não, eles não estão lá em cima, eles estão aqui embaixo. Do né? teu ponto de vista, a finalidade existencial deles é essa? Existem para isso ou há outras? Eu acho que eles têm diversas funções, né? É, algumas delas são essas. É porque eles são seres muito grandes assim, sabe? Eles são, eles são muito mais maiores, muito mais amplos do que a gente. É, então assim, é, do que eu entendo até hoje, do que eu aprendi até hoje, é que é, essas áreas que eles atuam são algumas das áreas de atuação de atuação deles. Não, não sei se todas, né? Você comentou, você tem interações com seres de um naipe arcangélico. É, você me tinha, havia me comentado que tem alguns que não é tão simples assim, né? não é não é uma interação tão açucarada, né? tão romanceada assim. Como é que são essas experiências, digamos, diferentes aí? Tá, então tem desses dos sete arcanjos planetários. Os sete são Cassiel de Saturno, Saquiel de Júpiter, Samael de Marte. Micael do Sol, Raniel é, de Vênus, Rafael de Mercúrio e Gabriel da Lua. Né? Desses sete tem dois que eu acho bem difíceis, né? Que são é, Samael de Marte e Micael do Sol, né? O Arcanjo Miguel. Por quê? Porque Samael de Marte ele ele, ele é um Arcanjo de guerra e destruição, entendeu? Então é, a gente Acho que quase todo mundo tem uma visão muito romanceada que acha que anjo é bonzinho e é suave, e não é verdade. Existem anjos que são mais suaves, mas existem anjos que são anjos de morte, destruição, guerra, entendeu? É... E Samael é um deles, né? Então, o ofício dele é destruição, guerra, mas também coragem, também iniciativa. É força né? E, e lidar com ele é... Eu fiz uma evocação dele até hoje só, porque eu... Foi o suficiente. Não, eu vou fazer mais porque eu não sou bunda mole, não. <laughs> eu vou fazer mais. Mas, Mas assim, você era... se sente é, é, constrangido nessa evocação que você não se sente nas outras, com medo. Eu, eu vou te contar como é que foi a, a minha evocação. Tá? Eu, eu fiquei fugindo dessa, dessa, dessa evocação por... Muito tempo, né? É, e eu sempre arranjava uma desculpa. E a... Você já sabia disso ou você pressentia isso? Eu pressenti isso aí, depois que eu fui ver que eu que estava fugindo. Porque o um negócio é o seguinte: a medalha dele tem que ser, ser feita em ferro. E eu não achava quem fizesse uma medalhinha de ferro para mim, eu de aço, né? É, aí eu achei um cara que fizesse isso aí, beleza. Aí ele me mandou a medalha, tal, para eu, eu gravar com o Buril todos os o sigilo, todos o, o nome dele. É, tudo certinho, né? É, e quando eu fiz isso aí, comecei a me preparar para a operação. Quando você faz isso, o, o anjo ele já vai se aproximando de você e você já começa a sentir durante a semana. Né? E eu começava a sentir, eu, eu ficava muito muito bravo, assim, muito irritado todos os dias da semana. E, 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 e eu tinha umas sensações de pânico de medo, assim, do nada, que eu não sabia o que estava acontecendo comigo. Você já associava isso a essa presença que não, já estava. Eu não associava, não. Você eu não tinha associado. Era, não sabia o que, que depois era. depois que você foi juntar. É, foi quando eu fiz a evocação que eu vi que era de lá que estava vindo isso aí. Mas eu, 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 eu achei simplesmente que eu estava tendo uma semana ruim, assim, sabe? Mas eu falei: não, tá, tá sendo ruim, mas eu vou fazer a operação, no final eu vou fazer e tá. tal e aí quando chegou no dia da operação começou a me dar um baita do de medo, de um pavor é, para eu desistir mesmo, né? Mas e, e, e tinha o meu o meu scryer, né? O meu vidente que ele desmarcou no mesmo dia. Ele falou, cara, eu não vou poder ir porque eu tive uns problemas aqui em casa, tal. Ou seja, tava tudo para eu desistir. Mas eu falei, não, já tá marcado e eu vou fazer que se dane, né? E aí eu fiz e, e assim Samael de Marte Parece que o quarto inteiro tá pegando fogo, assim, sabe? E, e, e eu via uns olhos de cobra, assim, sabe? No, no meio do pedestal, uns olhos de cobra, assim, sabe? E o. E, e Samael quer dizer o veneno de Deus, né? E teve uma hora que eu comecei a sentir fisicamente um aperto no peito, assim, no meio do peito, um aperto. Parecia que eu estava tendo um ataque alérgico, ou alguma coisa no coração, ou que eu tivesse sido envenenado. assim Era físico o negócio. Sei como é. Mas, mas eu falei: bom, eu estou no meio da operação, vou terminar, não vou, vou parar aqui, né? <laughs> e aí que eu vi. E ele é um. E eu vi que era ele. Era ele. que Porque assim, ele. Esse arcanjo especificamente, ele é o arcanjo da, não só da guerra e distorção, mas também da coragem. E ele te ensina a ter coragem. E, e assim, e onde você acha coragem? Você acha coragem dentro do medo. É dentro do medo que você tem que achar, que achar coragem, né? Então você tem que vencer o medo. E você, assim. E, e, e cada um desses arcanjos tem um, um título de Deus ligado a eles, né? Em hebraico, né? E o título de Deus é Deus da força, né? Então você. Basicamente, você pede Deus me dá força e vai, entendeu? É isso. No popular, vai com medo mesmo, né? É, é vai com medo mesmo. Cara, é assim, foi uma experiência. E, e depois, da, depois da operação, quando eu terminei o ritual, isso à noite, né? Eu terminei às nove da noite, né? Eu fiquei até um meia-noite e meia, uma da manhã, com um gás assim. Sabe quando você tá. Parece que você tá com uma baita de uma raiva, assim, sabe? Porque assim é a influência do Arcanjo. Então ele, ele tem essa força, né? Sei bem como é que é isso aí. Olha, às vezes as pessoas que não tiveram esse tipo de experiência elas não conseguem ter uma dificuldade de compreender isso, ou vão achar que isso faz parte do conjunto da nossa psique. A nossa imaginação foi que projetou isso, afinal de contas, são tantas influências, elementos, quartos, sensações, e o indivíduo somatiza isso daí dentro da sua. Experiência humana. Uh, eu afianço para as pessoas que não é isso, né? a gente sabe que uh, se existe essa somatização é por conta de que existe uma outra influência uh, em cima disso, uh, mas quando você começar a dizer nos outros graus aí, você vai começar a compreender um pouquinho mais em loco como é que isso acontece. A impressão que a gente tem, pelo menos da de outras experiências, é que quanto mais sutil. Sutilizadas são essas consciências, mais dificuldades nós temos de receber essa influência, justamente pela dificuldade. O ato mágico, magístico, muito bem preparado, como isso que você faz tudo mais, ele aproxima muito isso. Mas quando nós temos interações com outras qualidades de consciências, particularmente aquelas que se espiritualizaram, de espíritos, falecer, esse tipo de coisa, é muito mais rápido, é muito mais próximo. Então a maioria das pessoas que tem essas influências, e as tem por aí, as tem por conta de outras consciências que estão ali muito próximas. né? Não tem muita novidade nisso não, mas o fenômeno pelo qual você vê que você participa dentro do seu, das atuações de magias que você tem trabalhado, elas são excepcionais e por si só já seriam um bom motivador para as pessoas se iniciarem nesse campo a gente já conversou um pouquinho sobre isso né a gente é, eu pelo menos entendo parece que você também que o campo da magia é uma coisa que todo mundo deveria estar fazendo eu chego a dizer que é uma cidadania cósmica isso daí é uma questão de cidadania não é nem de preferência para a gente finalizar aqui o nosso programa eu separei aqui uma frase supostamente do rei salomão bom, o rei salomão a todo que quem puder dar a, a, a autoria para ele né Está lá no Lemegeton. Magia é o conhecimento mais elevado, mais absoluto e mais divino no que se refere à filosofia natural. Avançando em seu trabalho operações maravilhosas, com o um correto conhecimento das ocultas e internas virtudes das coisas, assim para poder aplicar agentes corretos em pacientes adequados, produzindo estranhos e admiráveis efeitos. Quando os magos são buscadores profundos e cuidadosos da na natureza, eles, por seus conhecimentos, sabem como antecipar um efeito que para os vulgares parece um milagre. É, você concorda com essa afirmação? Você concorda que é um bom enunciado de magia? Você concorda que é, o que você experienciou na sua vida apenas é um milagre aos olhos vulgares? Como é que você vê isso hoje? depois de alguns anos de você estar tá tocando essa jornada. Cara, eu achei essa frase fantástica é, e mu muito verdadeira. É, ela é do Le Megueton mesmo Ela é da, da Chaco Maior de Salomão? Supostamente do Le é, eu, eu não sei, sinceramente, o que, que é do que depois de tanta corruptela de Grimório é. que eu já li na minha vida. Tá. Tá? Mas, assim, dando benefício da dúvida para o autor, parece que é. Certo, porque... É, é... Pelo, pela lógica dela, ela me, me parece encaixar muito bem na chave maior, né? na, na chave de Salomão mesmo. Porque a chave de Salomão ela lida basicamente com a construção de pentáculos, que são medalhinhas que você faz, que são casas de espíritos. Você faz essas medalhinhas na hora certa, no horário astrológico certo, quando tal planeta tal tá em tal signo. tem Cigilos. Isso. E aí você pede para anjos e espíritos terrestres descerem e habitarem essa medalha sob, sob a chefia de algum arcanjo, né? O arcanjo é, específico deles, para fazer certas tarefas muito práticas, entendeu? Então, essa, essa... esse enunciado que você leu, ele encaixa muito bem com o sistema prático de, de construção de pentáculos salomônicos, né? É, eu achei essa é fantástico e, e assim realmente você começa vendo as causas primeiras, né, as causas espirituais superiores, até você descer as, as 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 causas as causas ou consequências inferiores, né, terrestres e eu ainda não cheguei nisso aí, mas vou chegar. É, mas assim, muito boa essa frase. É muito bonito, né? Você vê como é sofisticado e como, como os caras realmente sabiam o que eles estavam falando, né? Realmente é uma ciência, é uma ciência oculta mesmo. É uma ciência que lida com o culto, né? Uma parte aqui do nosso trabalho é justamente enaltecer esses enunciados, esses pontos e começar a colocar as pessoas, principalmente os novatos, os neófitos aqui em magia, trazer eles mais por pé no chão, porque existe muito deslumbramento. Você sabe disso? Infelizmente aí as pessoas têm procurado a magia pelo pior que ela tem a oferecer. Uh, e é sempre bom a gente uh, estar repassando isso que a arte real, como alguns gostam de chamar, principalmente algumas ordens esotéricas. É realmente uma coisa muito sublime que está por trás disso tudo, e não esses motivos fúteis aí que as pessoas têm. Aproveitando que você falou, inclusive, de pentagrama, você não concorda muito com é, o banimento do pentagrama, ele seria um pouco limitado, né, como um freio aí para de proteção para o mago. Por que que você acha isso? Vamos ver se é pelos mesmos motivos que eu... Tá. Então o, o ritual do pentagrama, né, é um ritual que é ensinado pela Golden Dawn e por todas as ordens iniciáticas que, que usam o sistema Golden Dawn, né? Ele é um É um ritual que é, supostamente ele é para banir é, espíritos malignos ou influência, influências negativas, né, de um ambiente. É, e que todo mundo que está dentro dessas, dessa tradição pratica, né? Eu acho que ele é muito fraco, é, mesmo porque eu, eu, eu tenho um quarto de operação e eu preparo o meu quarto, eu mantenho ele limpo. E antes de cada ritual de evocação, eu, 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 eu purifico o quarto de novo e assim para purificar, se eu fosse fazer um ritualzinho do pentagrama, eu ia, ia eu acho que não ia dar conta do recado, né? Eu, para purificar, eu, eu, eu canto salmos, eu, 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 eu jogo água benta no quarto inteiro, eu, eu queimo incenso de mirra, queimo incenso de olíbano, lavo o chão com, com solução de amônia, entendeu? Então, eu uso não só os salmos em português e em hebraico, que são muito mais fortes que esse ritual do pentagrama, como também eu uso. É, é, perfumes e resinas e soluções físicas mesmo que que tem um poder assim de limpeza física mesmo muito forte eu acho que você preparar um ambiente ou tentar banir uma entidade um, uma criatura espiritual só com esse ritual do pentagrama não funcionaria não é, é longe de nós fazer juízo de valor do que, que funciona ou não porque cada um talvez consiga ter bons resultados com isso, mas o que a gente percebe é que o caminho da magia, ele é muito maior do que diz a nossa vã filosofia com relação a uma receita de bolo dessa ou daquela natureza. Né? Uh, Henrique, foi um prazer imenso ter aqui com você, eu tenho certeza que esse papo aqui ia longe, muito obrigado pela tua presença. Persevere, que eu sei que você é uma pessoa muito perseverante, porque, seguramente, Uh, você ainda vai ter muitas descobertas nesse sentido e só temos te agradecer de você ter trazido a sua experiência para cá para gente. Quer falar algumas palavras finais? Quer deixar algum recado? Quero. É, eu eu tô. É, essa não é a minha profissão. É, um, é uma atividade que eu faço por vocação. Gosto muito, né? é, Mas não, não, há, não é o meu, minha fonte de renda, né? É... Eu estou pensando em ensinar, dar um curso, um workshop para quem queira aprender esse sistema, que é um sistema que eu conheço bem, sistema de Tritêmio, para evocação angélica manifestação visível. É, vou ensinar sem adaptações, tal como eu aprendi, tal como eu uso, para quem queira também obter os meus resultados. Estou né? pensando em fazer isso. É, não sei se vou fazer, é, depende das pessoas que se interessarem ou não. É, eu tenho um Instagram, é, que dá para entrar em contato comigo pelo Instagram. É, de qualquer forma, eu gosto de conversar com operadores de magia, gente que faz coisa prática, e eu sempre gosto de trocar ideia com gente séria. Meu Instagram é HenriqueFPM11. Legal. É. A gente vai deixar aqui embaixo no um descritivo aqui do, do nosso canal aqui, os contatos aqui. Do Henrique, para quem quiser entrar em contato com você, juntar teu grupo aí é, de estudos e trabalho, que com certeza, é, dividindo a sua experiência, vai somar aí muito para bastante gente. Henrique Monteiro, muito obrigado aqui pelo seu trabalho, ah, a você e ao seu professor, o Frater. Mande um grande abraço para ele, vi lá a entrevista, achei muito interessante o trabalho dele nos Estados Unidos, e a todos os anjos aqui que nos acompanham também. Muito obrigado por você ter vindo aqui com a gente. Eu que agradeço. Valeu. Tá certo. Pessoal, então com isso aqui a gente vai finalizando esse nosso programa de hoje. É, enfim, pedindo para vocês inscrevam-se no canal, dá o clique, dá o like, tudo aquilo que vocês querem. Se desenvolvendo a magia é um caminho excelente e sensacional de você se tornar um cidadão cósmico. Que assim seja, e assim será, e assim será, e assim vai ser.